Oi, gente, mais um dia no Diário da Mãe do Missionário. Eu tô gravando meio no improviso, estilo vlog, porque eu acabei de me mudar. Eu tô aqui na casa onde eu me mudei. As coisas ainda não estão totalmente organizadas. Eu ainda não tenho internet, então por isso eu vou fazer o vídeo de forma caseira, sem editar. Tô gravando pelo celular mesmo. Até a nível de registro mesmo, a nível para gravar o Diário da Mãe do Missionário, para gravar esse PIDE e poder manter aqui como recordação pessoal. Eu não queria deixar de vir para mais um PIDE. Essa semana foi melhor para o meu filho porque eles receberam smartphone, então nós estamos conseguindo um contato mais imediato. Nós temos nos comunicado pelo WhatsApp. E é legal porque ele falou que agora tem como ele fazer treinamento com a zona dele. Ele é líder de zona, né? Desde que ele saiu de Paracuru. Ele mudou de Parque das Nações para um lugar que eu esqueci agora o nome, que é na Estaca Litoral. E aí o companheiro dele tá para ir embora a qualquer momento, tá esperando a fronteira abrir. Eles ainda não começaram a trabalhar ativamente com o uso do smartphone, porque eles precisam de alguns treinamentos. E também porque provavelmente na próxima segunda o companheiro dele vai embora. Então ele me disse que vai esperar um novo companheiro chegar para poder organizar as coisas. Provavelmente, né? Óbvio, o próximo companheiro dele vai ser um brasileiro, então as coisas vão ficar mais concretas, né? Porque provavelmente vai ser um Elda que não vai, assim, ter data tão próxima para ir embora. Então, eu notei ele mais animado pelo fato de ter o smartphone, pelo fato de poder conversar com a gente. Ele tem conversado muito, muito com a Giovana. Ele falou para mim que o presidente dele falou, né, orientou que os missionários podem falar com as famílias 2 vezes por semana. Mas, se houver necessidade, se a Giovana mandar mensagem para ele, que ele pode responder a qualquer momento. Então, mesmo que não seja os dias autorizados pela missão, se ela mandar, ele pode responder. E eu tenho percebido que todos os dias ela manda bom dia para ele ou ele manda para ela. E tanto ele quanto ela estão bem felizes de um conversar com o outro. Tá sendo bem legal. E deixa eu ver o que mais que eu posso contar para vocês. A situação lá ainda é a mesma, eles continuam com isolamento social. Como eu disse, eles estão tentando se preparar para começar o trabalho através das redes sociais. Ele pegou contato de algumas irmãs para poder pedir referência, pedir telefone de menos ativo, e é isso. E eu tô aqui no olho do furacão com a mudança. Ele ficou muito animado quando eu contei que ia me mudar. Pediu para fazer chamada de vídeo, para mostrar a casa. Ele tá muito animado, ele de um jeito ou de outro está participando dessa mudança, ele dá opinião, ele fala onde que quer que seja o quarto dele, ele pede para ver os cachorros, como que os cachorros estão se adaptando, porque nós temos 4 cachorros. Enfim, tá na correria, mas eu não queria deixar de vir aqui para poder registrar mais um PIDE no Diário da Mãe do Missionário. E provavelmente na próxima semana eu já vou estar com internet e o vídeo vai ser melhor, espero. Mas é isso. Esse foi o Diário da Mãe do Missionário. Ainda não tenho fotos dele porque a maioria das fotos que ele tem tirado nessa quarentena foi com a câmera e ele não tem como transferir para o smartphone. Mas eu pedi para ele, assim que resolver a situação da transferência do companheiro dele, que ele possa pegar e tirar foto com o smartphone para poder mandar, para mim poder compartilhar aqui com vocês, poder compartilhar com os amigos no Face. E é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Um grande super beijo e até a próxima. Tchau!